Maria Mercedes do Santo Silva. Quantos anos ela tem? 80 anos e 6 meses. 86 meses. A gente nunca esquece, né? Como faz o trem? Não. Ah, pois, olha que bonitinho. Eu sei que esse trenzinho nunca imaginou que ia trabalhar de novo, né? Fica guardado lá só de enfeite, né? Só de enfeite, é. Eu tinha aluno com linha, hoje já torci da linha, de costura, pode costurar. Mas foi girei e jogou no mato, tinha um bocado de trem aí, as tapas. Linha? É, ali já vai ficar saindo da linha. Ah, vai ficar lá da linha. É. Ali era o algodão. Esse algodão que tirado do pé, pé, né? Que tira. Isso, é. Ela foi, já tirou dos caroços e fez esse novelinho. Sim. Que aí vai fiando. Viu? E aí ela vai acertando a textura do fio, ó. Tá vendo? E é uma ciência, porque eu não dou conta. Isso aí é só. Eu acho que hoje, na nossa realidade aqui, não sei se tem jovem que faz isso, não. Acho que não, acho que não. É uma ciência. Da minha idade, de 60 anos atrás, aqui os panos, quem me deu esse fuso foi Zé Pereira da Quixaba, porque a mulher dele também fiava e batia o tear. Ela fazia os panos e fazia as roupas dele. Da Maria Mercedes está dizendo que ela só faz fiar. Fiar, você vê. Tava uma coisa que eu aprendi a fiar na roda, porque a mãe fiava e ela fumava de cachimbo. Aí ela batia a puxada assim e soltava uma fumaça. Ali eu achava bonito. Quando ela saía, ia para a roça, eu pegava essa roda, ia para dentro, ia para trás e puxava ali. Foi no tempo eu aprendi. A senhora tem quantos anos tinha? Não tinha nem 15 anos. Como que... E postuciando até que aprendeu. Era mocinha. Era. Eu casei com 15 anos. Você casou com 15 anos e já sabia fiar. Fiar, fazia. Eu tô fazendo a linha aqui, não estou fazendo. É? É. Se fosse para tecer uma rede, tecia, não era? Porque eu acho bonito que tem hora que vai assim. Não está medindo a habilidade, né? É. Ah lá, é gostoso, né? Fiava assim, aquela avó de Ivanei, fiava e fazia as rendas de bioco no fuso e aí ali ela vai fiando devagarinho. E vai fazendo o fio. Eu sei que faz o pano para fazer roupa e faz o novelinho que dá para fazer a renda de bioco. Fica bonitinho. É. Né? É. Renda a senhora nunca fez também não. Renda já fiz. Quando eu morava na galeria, eu ia para a escola. Quando eu chegava na escola, eu ia fazer renda. Ia fazer renda? Ia almoçar, ia fazer renda. Olha que maravilha. Será que ela lembra ainda de como faz? Agora eu não lembro para trocar a linha, não. Ali tem que trocar os bicos ali, né? É, fazer os nozinhos, né? É, pra poder enfiar os espinhos. Fazia essa renda de bilro. Lá na gameleira, acho que ainda tem quem faça. Né? Eu ainda vou assuntar quem faz por lá. Ver se a gente consegue... É, eu tenho tempo que eu andei na gameleira. Tem tempo mesmo que eu andei na gameleira. Então... Eu vou assuntar quem faz tudo lá. Eu nasci e criei na gameleira. Foi? Parente de quem lá? Nossa. Um trabalho muito bonito. Muita gente nunca que sabia que isso aí era assim. Né? Tem gente que nem sabe até hoje, né? É. Os novatos hoje nunca nem viu isso aí. Quantos filhos ela teve, tia Maria Mercedes? Eu tenho 10. 10? Tá bem. Foi 10 anos, não mais, né? Menina de 2004. Uhum. 2004. Onde está 2004? Uhum. Né? Você, 17 anos. É. Já é um rapazinho,
isso, fujo. Eu não tenho visto Zé Pereira na rua, por falar tem isso. Muito tempo com Zé Pereira. Ele é vivo, Zé Pereira? Não sei, menino. É? É, né? É a mãe, o pai de Madalena. É o pai de Madalena, é. É o pai de Madá. Pois. Ele mesmo que me deu esse fuzinho aí. Esse mimo. É um mimo, né? Vendo ela fazer isso agora, eu tô encantada. Você sabe que lá na Cerca dos Índios tem o fuzinho? Tem de argila. Essa partezinha de baixo, assim, é. Tem as pedrinhas com furinho, que é justo de pôr a varinha no meio para poder fiar. Né? É. E você só, sempre só fiou algodão ou fiou outra fibra? Não, sempre eu fiava só algodão. Só algodão, né? Nenhum dos seus meninos aprendeu a fiar? Uh-uh. Eu sabia fiar só com a minha. Eu nem sabia. É. A mais velha. A gatinha que é a menina de Duda. A gata. Ela tá dizendo. Você toma um jogo aí. E ela disse. E eu torço pelo. Quando a senhora era moça lá naquela gameleira, passava o vapor, não passava? Vapor? É. Passava. A senhora tem alguma lembrança assim interessante do vapor? Tem. A senhora tem alguma lembrança assim interessante do vapor? Tem, era o Barão, era o Sardanha, era com o Alabaro, era o caso do vapor. Quando minha madrinha foi embora, que era irmã do meu pai, foi embora para São Paulo, foi no barão. Quando eu estava assim, na beira do rio, que ele passava, que apitava, eu saía doidinha correndo. Levou muito tempo para poder ter carro rodando para lá para cá, né? Isso é muito carro, né? A senhora lembra do carro rodando de gameleira para cá? De que? A senhora já estava aqui? Não, ainda estava lá ainda. Estava lá quando o carro começou a rodar. É. Porque na época de final de 70 para 80, não tinha, era só as lanchas mesmo, né? É. Final da década de 80 que começou essa coisa de estrada. É. A gente andava aí pela beira do rio, essa estrada para o Goião, para o Caíra, era uma estrada danada de esquisita, a gente era e era de pé. Era. Ou montado. Montado, eu andava aqui, era montado. Montado. Toda vez da missa de Nossa Senhora do Rosário, do Divino. Vinha montada, né? É. Aí eu, quando eu era nova, eu pegava a parede, mas qualquer um. A montada. Hoje nem numa porta no mundo. E era escanchada ou era de banda? Mãe era de banda, mãe tinha o arreio dela, era de banda. E eu era escanchada. Como chama? Carlota. Uhum. Eu tive morando um tempo na aliança, tinha um cavalão lá, era um bicho era grande. Ele quer dizer, vai ser, eu vou montar no cavalo dele, e eu estava andando para mim. Ele era assim, ele refugava
ia daqui para lá, quando pensava que nós já estava para dentro para cá. Não gostava. Agora uma coisa que eu não aprendi foi nadar. Eu morava lá no Moinho, mas era uma vez tinha lá na rua, eu ficava com ele no banheiro, com ele pirando. Não aprendi não. Remar, jogar tarrafa, eu não sei. Só não sabe nadar. Só não sei nada. É, tchau. Pois eu já não sei remar, nem jogar carrado. Não sei nadar.